Pastor, qual a importância da pregação no que diz respeito ao ministério pastoral? Boa tarde a todos, eu sou o pastor Guilherme Ribeiro, sou pastor da Igreja Presbiteriana do Brasil, atuo na Igreja Presbiteriana Filadélfia, na cidade de Dom Eliseu, Pará, e estamos com algumas funções dentro da nossa igreja. Sou secretário executivo do Presbitério Sul do Pará e atualmente presidente do Sínodo, que é uma região que engloba a parte norte do nosso estado e a região transamazônica. Sim, Reverendo Guilherme, o senhor ali, em companhia de outros obreiros, estão em Tailândia, é isso? Qual o objetivo da vida de vocês aqui? Pois bem, a nossa igreja, aqui, a gente está numa comitiva para assistir os irmãos aqui de Tailândia, né? A igreja de Dom Eliseu ficou na responsabilidade de, como igreja mãe, né, assistir uma das nossas igrejas que necessitam de apoio, e estamos aqui a ajudar os nossos irmãos, e vai ser uma ajuda sempre recorrente, né? Nós vamos estar sempre vindo aqui, provavelmente mensalmente, para estar ajudando os nossos irmãos aqui de Tailândia. Qual a leitura que o senhor hoje faz do presbiterianismo no estado do Pará? Bem, o presbiterianismo do estado do Pará, há algum tempo, tem passado por grandes desafios, mas acredito que está retomando podemos dizer, a sua normalidade. Houve muitas lutas ferrenhas, mas acredito que o período agora que a gente está tendo é um período de que a gente está reestruturando e com boas expectativas. Como membro do Presbitério Sul do Pará, a gente está com a expectativa de abrir duas novas igrejas nas cidades de São Miguel do Guamá, Imbaú e Mãe do Rio. Então a ideia daqui em diante é que a gente venha expandir o presbiterianismo. Os outros presbitérios têm também a mesma expectativa de expansão de novas igrejas, pois a Igreja Presbiteriana do Brasil ela não está presente em todas as cidades do Pará, mas a ideia é de expansão. E quais são as expectativas para a Igreja Presbiteriana aqui em Tailândia, uma vez que ficou certo tempo sem liderança pastoral? E quais agora são as expectativas? Pois bem, a gente tem boas expectativas. A gente está agora com o pastor Daniel, que inclusive está trabalhando conosco com uma parceria da Junta de Missões Nacionais da Igreja Presbiteriana do Brasil a nível nacional. Inclusive tem dado grande ajuda à nossa igreja. E o que a gente tem visto é que o pastor ele tem trabalhado e tem muitas boas expectativas, não somente a atender à comunidade presbiteriana, mas também contribuir mesmo para a sociedade de Tailândia. Né? A gente acredita, como servos do Senhor, que o nosso papel não somente envolve a comunidade evangélica em si, de uma denominação, mas também de servir a sociedade, fazer a diferença, aquela ideia de servir a Deus, mas também servir ao próximo. E quanto à Igreja Presbiteriana de Dom Eliseu, a qual o senhor pastoreia, como tem sido os trabalhos lá? A Igreja Presbiteriana Filadélfia de Dom Eliseu, graças a Deus, tem nos dado muitas vitórias, né? Nós estamos numa fase de construção de um novo templo, onde a gente está fazendo tanto a ampliação da escola que temos, como também a ampliação do nosso templo. E graças a Deus já terminamos uma primeira etapa e no final do ano, se Deus quiser, a gente vai terminar a segunda e última etapa com uma escola com mais de 12 salas de aula, um templo com mais de 120 metros quadrados. Então, a estrutura física, a gente, graças a Deus, Deus tem abrido as portas para a gente. Em relação ao humano, a gente tem trabalhado por meio da escola a proximidade muito com a comunidade. A gente tem feito trabalhos sociais, desde entrega de cestas básicas. Ultimamente a gente tem feito sopão nas comunidades carentes. Então, aquela ideia que eu disse inicialmente, né? A igreja evangélica ela tem que ter a ideia de servir a Deus, mas também servir ao próximo. Eu gostaria que o reverendo
deixasse uma mensagem, né, de paz, principalmente para o município, né, de Tailândia, tá certo? E estender isso a todos. Pois bem, o que nós deixamos para toda a comunidade aqui de Tailândia é aquilo que nós aprendemos com o salmista Davi no Salmo 37, verso 5. Entrega teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais ele fará. Nós temos demandas, mas toda demanda, tudo aquilo que a gente necessita, o que mais precisamos é da presença do Senhor. É a presença do Senhor que conforta o coração da gente, é a presença do Senhor que supre toda a nossa necessidade. Então, se nós temos o Senhor, como de fato Ele sendo o Senhor de nossa vida, a gente tem uma paz que não dá para explicar, é somente sentida. E Deus, Ele concede essa graça a todos aqueles que o buscam.